Toca pra mamãe, toca. Toca pra mamãe. Historinha. A historinha de quem? História. Historinha de Davi. Quem é esse aqui? Quem é esse? Golias. E esse? Davi. Davi cuidava das... Ovelhinha. Golias era um guerreiro. Davi era bem Ele veio bater. pequenininho. Vai dar com Deus. Davi andava com Deus, né, filho? Muito.